época, assim, vou chegar lá no lugar, vou comprar terra, fazer uma casa. Chegar aqui e comprar, né? Qual a textura? É positivo? A suíte. Olha a suíte. Dá pra dormir nela aí. Caramba! Bicho é comprido, hein? Só quer que tire dos módulos, cômodos, tirar foto dos. Não precisa nada, né? Muito massa, né, tio? Nossa, pai, vou rebaixar. Tá filmando, né, mano? É, fazendo um vídeo. É toda rebaixada, sabe? Até a cozinha está rebaixada. Rapaz. Tem outro saco. Vou de luxo mesmo. De luxo. Três quartos, né? Quatro quartos. Quatro quartos. Tem banheiro social. Nossa, pai. Ó, veio o chique também. Esse é elétrico, é, né? Esse é. Do chão. Muito massa, hein? Olha o filmador. Só essa mesa aí vale 1 milhão. Rapaz! Gente, maravilhoso, viu? Nossa, Ti, que bênção, hein? Agora aqui isso tá bem guardado também, porque os caras do posto ali, ó, ajuda a vigiar. Né? Aqui em cima é o que que é? O criadorzinho aqui. E a... Tá todo mundo na confiança. É, porque o local é muito bom e dá para fazer isso mesmo, tio. Um pesca que pague. Porque tem muita área para fazer o pesca que pague. Não é? E além do mais, é um local de fácil acesso. O pessoal vem pescar. Nossa. Isso é o que que o senhor botou aí? É, tambacu. Tambacu? Qual a diferença do tambacu pro tambaqui? É uma cruz. Diferente, né? Porque o tambaqui é muito grosseiro, muito grande, que cresce demais. Uhum. Esse aqui, será que ele é... Esse cresce também. Uhum. Mas ele é muito melhor que o tambaqui. É, né? O gosto. Tudo. É, tio, o senhor tá de parabéns, viu? Parabéns mesmo. Rapaz, tem esse monte de trem aqui lá de fora ainda. Isso aqui é o seguinte. Cômodo. Era duas baias de cavalo. Ah, sim. Aí eu transformei ela numa casa tão caseira. Aham. Rapaz. Não, o banheiro não tá pronto. Aqui não tá pronto ainda, não. Vou deixar o banheiro pra fazer depois. Aham. Nossa, pai, mas... Muito bom, né, rapaz? Qual o tamanho, tio, dessa propriedade? Um alqueire e meio. Um alqueire e meio? Nossa, que maravilha, hein? Aqui eu vou plantar uma roça, vou formar o capim, aí depois vou piquetar, se quiser colocar 10 vacas de leite. Mas essas vacas que dá 20 litros de leite... Aham. Dá pra botar. Tranquilo. Porque estando piquetadinho. Tomar conta e... É porque é pequeno, não é grande demais. E é altamente produtivo. Vai dar um capim muito bom, vai alimentar bem. Uhum. A caixa d'água.